Mais uma audiência pública sobre o novo modelo de transporte municipal foi realizada. Dessa vez, na Escola Municipal Francisco Martins dos Santos, no Jardim Rio Branco. Algumas autoridades municipais marcaram presença. Mais de 120 moradores da área continental e motoristas compareceram para tirar dúvidas e dar sugestões. A nova empresa contratada deverá manter mais de 160 micro-ônibus em operação, além de 61 ônibus. O sistema das chamadas lotações funciona há mais de 20 anos na cidade. Em novembro do ano passado, foi apresentado um novo modelo, garantindo ampliações e melhorias. Entre as metas estão a integração com VLT, atendimento aos bairros que não passam as vans, linhas noturnas e interligação com o sistema rodoviário de São Vicente. A previsão é de que seja implantado até outubro deste ano.